Graça e paz, meus irmãos e irmãs, hoje convido todos vocês a meditarem sobre as aparições de Nossa Senhora em Erechim, à nossa cara amiga, a vidente Doroteia Menegon. Nossa Senhora aparece neste local como Nossa Senhora da Santa Cruz. Sejam bem-vindos, meus irmãos e minhas irmãs. Eu, Padre André, filho e servo dos Sagrados Corações, convido você, neste dia, a meditar comigo e também para muitas pessoas a conhecer uma das maiores aparições de Nossa Senhora no Brasil. O Brasil teve duas grandes aparições. Podemos assim dizer, dos anos 30 e também nos anos 40. E assim, essas aparições passaram assim despercebidas e esquecidas, mas estes são os tempos que as pessoas têm para conhecer o porquê que a Mãe de Deus visita o Brasil por tantos anos. E como estava dizendo para vocês, as aparições de Nossa Senhora em Erechim, pouco conhecidas pelos brasileiros, e atualmente o bispo da diocese está reavaliando essas aparições, e hoje as peregrinações, as celebrações, as confissões estão sendo feitas com o novo bispo que está assim avaliando em um modo muito positivo, os fenômenos que aconteceram com a nossa irmã Doroteia Menegon. Uma grande mulher, uma grande mística, e essas aparições hoje são tão atuais porque ela também chama a atenção do que está acontecendo hoje no Brasil e também no mundo. Essa aparição também ela é conectada há uma outra aparição muito importante, eu digo que essa aparição de Pernambuco, de 1936, a duas meninas, e as aparições de Nossa Senhora, a Doroteia Menegon, em 1944, são duas aparições que se chamam juntas e também a grande mensagem de Fátima. Então, ambas as aparições também falam do comunismo no Brasil. Então, hoje, desejo também com vocês refletir sobre esta aparição. Que cada um de vocês também possa compartilhar na sua página do Face, e assim as pessoas podem também juntos conhecer não só os fatos da aparição, mas os sinais visíveis que Nossa Senhora deixou ali nas aparições de Erechim e também as graças, as mensagens, as promessas de Nossa Mãe querida. Thank you.
Aqui nessas aparições de Erechim, elas acontecem na vida de uma pessoa muito simples, de uma pessoa muito trabalhadora, Doroteia Menegon, que nasce dia 13 de 6 de 1911, e ela faleceu no dia 29 de 5 de 1988. Então, é uma aparição, uma pessoa muito próxima também a todos nós. Quem é Doroteia Menegon? É agricultora, cursou o antigo primário incompleto e casou-se com um homem também muito devoto de Nossa Senhora. Boa mãe e esposa e mãe profundamente devota de Santo Antônio e de Nossa Senhora de La Salette. O esposo também, que ela casou-se com Artibano Farina, juntamente com ela, um homem também muito devoto. Doroteia Farina foi também promotora do apostolado da oração a Jesus crucificado, foi também catequista, também foi uma das introdutoras da visita da capelinha domiciliar. Aos 33 anos de idade, mãe de 4 filhos, ela foi acometida por uma doença grave e ela fez a Deus um pedido que, se ficasse curada, aceitaria passar em todas as quaresmas de sua vida, todas as provas, perseguições, injúrias, ofensas, sofrendo em seu corpo todas as chagas de Jesus crucificado. Vejam, para que vocês possam ter uma mulher agricultora com uma fé muito profunda, vejam o propósito de Doroteia a respeito dessa enfermidade. E ela também vem nos revelar, depois também dessa sua promessa, ela ficou sempre mais assim enferma, e o fato da sua enfermidade ocorreu também um outro fato muito extraordinário, porque há muito tempo Doroteia Menegon se encontrava assim nessa situação, e a dor aumenta, o que leva a paciente a buscar vários médicos. O doutor Barbieri dá o caso dela por perdido e se nega também a cuidar dela. O doutor Zanin a trata por 5 ou 6 anos, também sem resultado positivo. Então, trata-se, dizem, de um problema muito grave, no estômago. E, desenganada, mais uma vez, a senhora Doroteia volta para casa com este diagnóstico e restam-lhe 6 ou 7 meses de vida. E Doroteia é uma mulher de muita fé e não se entrega fácil. Ela faz novenas e muitas novenas, pensando nos 5 filhos também, que na época vão dos 4 meses aos 13 anos. A oração junta romarias e longas caminhadas penitenciais pedindo a sua cura. Reza e confia. Ela reza e confia. Então, sem ter grandes essas manifestações místicas, esse é um trato de uma mulher de grande fé. Mesmo com os poucos recursos de que dispõe, ajuda muito a pia obra das vocações sacerdotais e outras obras de caridade. Um dia, o inesperado surpreende a família. Doroteia está sem sentidos, sem respiração. Então sentiram que ela estava morta. Puseram-lhe um crucifixo na mão e uma vela na outra. A vela queimou,
mesmo no interior da mão, sem queimar os dedos. Então, caixão, túmulo, tudo foi providenciado para o enterro. Os filhos choram, desconsolados, famílias e parentes chegam de longe e se juntam aos vizinhos na dor do velório. Doroteia ouve tudo o que se passa ao seu redor, mas não consegue dar o mínimo sinal de que está viva, o que só ela sabe. Neste estado, ela ficou por 24 horas. Depois de 24 horas, tida como morta, subitamente Doroteia levanta-se por 3 vezes o crucifixo que lhe puseram na mão. Então vocês imaginam, todo mundo num velório, todo mundo ali vivendo este drama da morte, os filhos chorando, o marido, todos atônitos, e de repente ela levanta por 3 vezes o crucifixo que estava nas mãos dela. Eu creio que você que está aqui fugiria, sairia desesperado. Os filhos também dela ficaram assim espantados, tanto que, com voz clara, ela se dirige aos filhos dizendo: "Não chorem, filhos, que eu continuarei a cuidar de vocês." Então, atônitos, sem entender o que estaria acontecendo, perguntam: "A senhora nos conhece?" E Doroteia foi dizendo o nome de todos, um por um, e lhes recomendou que rezassem. Depois, sem ajuda de ninguém, ela se sentou na cama, pediu umas roupas para se vestir e alguma coisa também para que ela pudesse comer e beber. Desde então, estava curada e não tomou mais remédio algum. Então, o calendário marcava 17 de dezembro, quando se deu a repentina cura de Doroteia. Os médicos se negam a fornecer o atestado de cura milagrosa. Diziam que eles a curaram. Doroteia lhes diz em tom bem categórico: "Não preciso de seu atestado. Eu sei de onde veio a minha cura e todos esses prodígios. Deus mesmo vai manifestar tudo para a confusão de vocês. Ele provará o milagre que agora vocês negam." Então, a família havia gastado uma fortuna com a doença, sem resultado. E diante da cura assim repentina, o Dr. Calef e o Dr. Zanin ficam desconcertados. Examinaram-lhe ao raio-x por 2 horas, sem encontrarem mais vestígio algum da doença dela. Por via de dúvidas, porém, receitaram-lhe vários remédios. Em 24 horas, ou dentro de 1 ano, sentenciam ela: "A doença pode voltar." Como a ciência tem o coração duro diante desses fatos e também desses eventos. Então, Doroteia não se preocupou nem com as 24 horas, nem com o ano de vida que lhe deram, muito menos com os remédios que envelheceram na prateleira dela. Ela sabia que estava curada, sabia quem a curou. Isto lhe basta, e ela sempre foi muito grata a Deus. Depois de curada, Doroteia teve ainda outros filhos para a alegria de seu lar. Nunca em toda a sua doença teve ela alguma exclamação de queixa, desânimo ou impaciência. Sempre levou sua cruz com resignação, a cruz que levará no peito, depois sará. Talvez sinal ou quem sabe também recompensa por sua entrega de amor ao crucificado. A cruz, meus irmãos, é sem dúvida o melhor prêmio que Jesus retribuiu a quem o ama. Essa cruz, escândalo para uns e loucura para outros, é, na verdade, alegria para poucos, embora esteja presente na vida de todos, e em todos é oferecida como sinal de amor por aquele que mais nos ama.
Somente a quem se abre ao amor, um dia Deus revelará os segredos da felicidade. Nela estão escondidos também toda a felicidade de todo ser humano. Isto explica a impressionante história que esta cruz escreveu no chão e no coração do lajeado Paca. Por que a cruz no chão e no coração? Porque ali, neste local, apareceu também um grande sinal no chão. E Doroteia, ela é chamada a Mulher da Cruz. No dia 18 de dezembro, um dia depois da cura, outro fato começa a marcar a pessoa e a vida da senhora Doroteia. Em seu peito se forma tipo uma faixa cor de sangue com nítida que depois cresceu, se evoluiu e deixou tipo assim um cordão duro e palpável em forma de cruz. É por isso que a partir daí ela se tornou assim conhecida na região dela como a Mulher da Cruz, como assim também no lajeado Paca, que é essa região do sítio onde ela vivia, ali perto, alguns quilômetros de Erechim. A partir daí, ela se tornou conhecida na região como a Mulher da Cruz. Começou também no lajeado, o que tantas vezes se repete quando Deus visita o seu povo: a luta do bem contra o mal, do sim contra o não, do céu contra os poderes do inferno. Como Jesus um dia também, a Mulher da Cruz inicia a sua via sacra, que vai de Anás até Caifás, de Herodes a Pilatos, da cruz ao Calvário, com peso redobrado pela perseguição, pela descrença e pela rejeição. Esta a saga do verdadeiro profeta, que contra nada disso se revolta. Antes segue confiado em Deus e na sua infinita misericórdia. Profetas lamuriantes não vêm de Deus. Doroteia, como Jesus, também não foi bem aceita na sua terra de Erechim. Na vida difícil daquela época, com as crianças pequenas e sem empregada, é fácil encontrar a mãe de família no tanque ao lado da casa, porque é um sítio, ocupada com um cesto de roupas a lavar. É precisamente neste momento que a Mãe do Céu vem encontrar com Doroteia pela primeira vez. E essa primeira vez foi dia 25 de fevereiro de 1944. Havia algo mais bem importante que a roupa a ser lavada: a alma daquela região, a alma do povo de Erechim, a alma do povo da igreja que necessitava de urgente limpeza. Como Moisés, diante da sarça que ardia, Doroteia se vê surpreendida por duas faixas luminosas, como relâmpagos, que lhe passam pela frente. A água no tanque borbulha e parece ferver. Enquanto isso, uma doce voz assim se manifesta: prestem bem atenção nas primeiras palavras da nossa mãe, da Mãe de Deus. Minha filha, foi a tua grande fé que te curou e te salvou da morte. Vê em mim, em meu divino filho, penitência, penitência pelos pecadores. Dize ao meu povo de pouca fé que no peito tu trazes a sombra do Deus crucificado e que não há salvação sem confissão. A parte feminina tem 30% que fazem
comunhões sacrílegas no povo. Se meu povo não se converter, grandes castigos hão de vir. O homem de hoje está esquecido de meu filho. Não penses que ele morreu na cruz pelos pecados. Não pense que ele morreu na cruz pelos pecados. Quantas mulheres que comungam sacrilegamente só pensam na vida terrena e não cumprem com os deveres do matrimônio. Não pensam nos milhares de crimes que cometem. Propaga a reunião das crianças. Não tema os falsos profetas que te perseguem. Vai e revela isso a todos. Eis aí, diante do incompreensível, caros irmãos, que vê e ouve, Doroteia se assusta num primeiro momento, não entende o que está acontecendo, mas o que ela ouve é de uma ordem e de uma urgência muito grande. Penitência, penitência pelos pecadores. Daí iniciam-se na vida de Doroteia inúmeras aparições. E duas coisas existem na mensagem que muito custam a entender, apesar de terem sido depois esclarecidas pela própria Virgem. Primeiro, Doroteia foi curada graças à sua fé em Deus e em Maria Santíssima. E segundo, a cruz no peito lhe foi dada como sinal para que o povo de pouca fé cresce naquela cura. Mas como acontece, caros irmãos, em todas as aparições, cumpre-se também na Santa Cruz o que depois será dito depois. Para quem crê, nenhuma prova é necessária. Para quem não crê, nenhuma prova será suficiente. Então, nesse primeiro fato dela ter morrido, no primeiro fato também dela ter sido curada, tantos exames feitos, tudo um desígnio de Deus. E assim, depois da sua cura, aparece essa cruz no peito dela, e que com o passar do tempo, no tempo da quaresma, da Semana Santa, essa cruz também sangrará. E ela também depois recebe um grande dom de Deus, que é os sinais da paixão. Então, todas as quaresmas, a partir daquele ano, ela receberá os estigmas de Nosso Senhor na quaresma, que se abrirão nas mãos, nos pés, no peito, a coroa de espinhos. E ela, mesmo assim, crucificada, ela ia trabalhar na roça, e quando ela voltava para casa, e que as pedrinhas entravam dentro das suas chagas, ela com um pedacinho de pau, ela ia tirando as pedras que entravam dentro das chagas. Ela ia trabalhar de chinelo, né? Então, para que vocês vejam, assim, uma mulher, que Deus começou a dar grandes sinais na vida desta mulher. Então, aqui começa este grande dom na vida dela. Eis que Nossa Senhora, então, já começa a dar os seus sinais. Mas mesmo assim, Doroteia insiste, né? Ela diz assim: dá-me uma prova para que os padres acreditem. Ao que Nossa Senhora respondeu: a prova darei, mas hão de acreditar por meio de castigos. Não cessarão os castigos enquanto não atenderem ao meu pedido. Então, qual que é este sinal que Nossa Senhora daria? Fora o sinal no peito dela, desta cruz, né, que ela não tinha e que sangra, o que que acontece? As pessoas começaram, né, ela era muito conhecida, porque catequista, frequentava sempre a paróquia. Na frente da sua casa, começa a acontecer um fenômeno, uma cruz no chão, né? Este sinal, a cruz na grama, e esse é um grande mistério que ela mesma
e o esposo, os filhos começam a ver que somente à noite um supremo esforço dela consegue abrir com o esposo e ela conta esse ocorrido. Então, no dia seguinte, ela abre uma nova surpresa, um novo mistério. O casal Farinha, a grama em frente da casa dela está secando em forma de cruz, medindo 2,20 m por 1,40 m e 12 centímetros de largura. Então começa a se escrever no chão do lajeado Paca, que é este local, uma história que levará muito tempo também para ser concluída. Então, eis aí que Nossa Senhora dá um outro sinal, uma cruz. E o centro fica só a terra, né? E em volta o gramado. Então, eis aí um sinal de contradição que nós podemos ver também na vida desta nossa grande vidente, né? E quando a sua Jesus, na apresentação do templo, foi revelado por Simeão como um sinal de contradição, isto é, de queda para uns e surgimento para outros, terá esta cruz ali que se forma na grama, assina de ser também ela sinal de contradição como aquele menino que veio em função dela. Então, na sua história de conversões, também descrenças de e podemos dizer também destruições que hoje, 50 anos depois, conhecemos, forçoso nos é concluir, por assim dizer, né? Nesta sua história de meio século, uns nela encontraram um trampolim para uma vida melhor, aquela cruz que apareceu ali no chão, enquanto outros nela também se tropeçaram e se feriram e caíram. Foi o mesmo tempo de uma história de fé e de dúvidas, descrenças e testes para as pessoas, né? Foi e continua sendo como sinal. Logo que soube do fato, um padre de Erechim capinou tudo e plantou outra grama. Então, os primeiros que tinham dúvidas dessas aparições eram os padres ali de Erechim. Então, esse padre veio ali, capinou tudo, plantou a grama ali. E o que que aconteceu? A cruz venceu essa prova. Fora dela, a grama cresceu verde, bonita. Dentro da cruz, porém, secou novamente. Então, o mesmo aconteceu outras vezes, quando a terra foi trocada, quando também no local o trigo foi plantado e exames na terra foram também realizados, até guardas colocaram para que ninguém tocasse aquele lugar. Então, suspeitava-se que a vidente a provocasse colocando soda ou sal. Então, os exames, porém, nada acusaram e a cruz voltou sempre, como Doroteia havia dito desde o começo. Padre, ela dizia, o Senhor pode fazer o que quiser, mas esta cruz vai voltar de novo. Então, a última tentativa, meus irmãos, de destruição que a cruz sofreu foi em 1993. Um enorme buraco, um verdadeiro poço, foi cavado sobre ela uma semana antes de seu grande dia, a festa da exaltação da Santa Cruz, que a igreja celebra no dia 14 de setembro. Mais uma vez, porém, a cruz venceu e a palavra da vidente se cumpriu. Para a confusão de seus opositores e descrentes, a cruz voltou como outras vezes, e lá ainda pode ser vista até hoje este sinal. Então eu estive em Erechim, né, ali nesta localidade, e se você vai ali na localidade das aparições, a cruz está ali até hoje e não cresce nada no centro da cruz, mas em volta ali tem o gramado que dá o reflexo da cruz. Então é muito interessante este outro sinal
que o próprio céu vem derramar. E entre tantos sinais também que ela teve, quando começava a quaresma, essa cruz do peito dela também começava a sangrar. Então, eram assim, grandes sinais que Deus começava a dar também naquele local. E com o passar do tempo, muitos peregrinos vinham ver ali essa cruz, este local. Então, ela começou a ser muito perseguida. As aparições de Nossa Senhora começou a ser assim constantes para ela, até que, a partir de um determinado ano, Nossa Senhora começou a aparecer para ela em cinco datas específicas. E é no ano. Então ela começou a ter só cinco aparições durante o ano. E assim foi até o fim da sua vida, quando ela morreu. Então, essas cinco aparições, Nossa Senhora também deu o significado dela, dizendo que era para se chamar as cinco chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Um outro fato muito importante, porque Nossa Senhora é tão grandiosa, meus irmãos, e isso acontece na terra de Santa Cruz, onde Nossa Senhora veio e disse explicitamente que ela queria que ser invocada ali em Erechim como Nossa Senhora da Santa Cruz, onde ela aparece toda vestida de branco, com uma cruz no peito, né? Com uma cruz também luminosa, e aparece também o martelo, o tórquio, como nas aparições de La Salette. Então, é um chamado também das aparições de La Salette. E ali em Erechim, Nossa Senhora veio dar um outro sinal. Então, nessas multidões que aparecem ali, vieram também muitos padres, e um dos padres da região ali, do pároco, então ele pega um objeto e desafia Doroteia e desafia Nossa Senhora. Prestem bem atenção nesse fato. E que quando ali a multidão estava, esse padre pega essa pedra e diz assim: ah, se é verdade que a Santa Virgem aparece aqui neste local, eu vou jogar esta pedra. E aonde cair esta pedra, prestem bem atenção, que possa surgir uma fonte de água. E Doroteia disse que seja feito como o Senhor deseja e como a Mãe de Deus quer. Então ele joga esta pedra. E esta pedra cai em um determinado local. E passado algum tempo, naquele local surge uma fonte de água. Muito interessante, uma fonte de água. E esta fonte de água é uma fonte milagrosa. E que Nossa Senhora, depois que ela falou dessa fonte, Nossa Senhora disse a Doroteia, prestem bem atenção de quantas graças Deus concedeu à terra de Santa Cruz, ao nosso Brasil. E a Mãe de Deus é assim desprezada pelo povo. Nossa Senhora disse a Doroteia a respeito dessa fonte. Essa fonte se encontra lá até hoje. E as pessoas buscam água desta fonte. Então eu abro uma parêntese, depois teve um frei que vendo esse fato do padre surgir essa fonte, esse frei também pega um objeto e joga. E joga e cai em outro lugar. E naquele lugar também daquele frade surgiu uma fonte. Só que aquela fonte do frade que fez como um desafio surgiu essa fonte, mas com o tempo ela secou. A fonte que está ali, do primeiro sinal, está ali esta fonte de água até hoje. E Nossa Senhora disse a Doroteia sobre a água, o poder desta água ali de Erechim. Nossa Senhora disse: se o povo se converter e reconhecer a minha aparição, vai ser curada.
Então, a Nossa Senhora diz que aquela água, se o povo reconhecer as aparições, as pessoas forem ali com fé, aquela água vai curar de algumas doenças. Prestem bem atenção das doenças que Nossa Senhora diz que ali vão ser curadas. Primeira doença, o câncer. Prestem atenção. Nossa Senhora disse que aquela água de Erechim curaria o câncer. Segundo, da trombose. Terceira doença, da meningite. E ela diz assim, e da nova doença, nós estamos falando dos anos 1944, 1950, que ela dá essa mensagem. Qual que é a nova doença? Qual a nova doença que surge, né, nos anos 60, mais ou menos? A AIDS. Então, a Nossa Senhora disse que aquela água curaria a AIDS. Então, vejam só quantas graças naquele local Nossa Senhora deu. Então, é uma aparição assim tão importante, aonde a Mãe de Deus veio chamar o mundo à conversão. As mensagens que Nossa Senhora deu ali a Doroteia são mensagens assim também muito fortes. Ela também pediu a construção de uma igreja naquele local e que nesta igreja as pessoas iriam receber também ali muitas graças, muitas bênçãos. Então, vejam só, um dos pedidos dela, quando ela diz no dia 14/9/45, Nossa Senhora disse: Minha filha, penitência, penitência, penitência pelos pecadores. Vai dizer ao teu pároco que aqui eu quero uma igreja, que há de se chamar Igreja da Santa Cruz. Então, mesmo com as perseguições, muitas pessoas acreditaram nas aparições e foi se formando uma associação, né? Aonde muitas pessoas começaram a colaborar com ela para a construção de tudo aquilo que Nossa Senhora deseja. Então, lá hoje existe essa igreja dedicada à Igreja da Santa Cruz, no local aonde Nossa Senhora pediu que fosse construída, e não porque a igreja, os padres, o bispo assim quis, não, o povo juntamente com ela. Ela foi muito perseguida, excomungada ao seu tempo, os padres também desprezada. Nossa Senhora disse que ela viveria toda essa paixão de Nosso Senhor, por isso os sinais da cruz na qual ela foi envolvida, da paixão, dos estigmas, né? E Nossa Senhora diz assim: Mas digam-me uma prova insistente, Doroteia, para que os padres acreditem. Então, Doroteia, ela dizia assim: diga-me uma prova, insiste ela, para que os padres acreditem. Então, ela queria muito que os sacerdotes, o próprio bispo, acreditassem nas aparições, acreditassem. Então, ela pedia sinais, e Nossa Senhora já tinha dado vários sinais. E Nossa Senhora responde para ela: A prova darei, mas hão de acreditar por meio de castigo. Não são mais dignos de prova divina. Não tenhas medo, vai dizer ao meu povo que reze o rosário, que é meio seguro de salvação, porque se não fizerdes penitência, Deus mandará pestes aos animais, que depois se transmitirão ao corpo humano. Olha só, quando Nossa Senhora fala de pestes que se transmitirão ao corpo humano, vejam aqui os nossos tempos, a gripe suína, né? A gripe, essa nova coronavírus de animais, manipulação e assim por diante.
Então, nós vemos aqui essas mensagens de Nossa Senhora, onde ela mesma disse: não são mais dignos de prova divina, não são mais dignos. E Nossa Senhora, ela pede ao povo que reze o rosário, que é o meio seguro de salvação. Então, ali começa este grande tempo, essa grande prova da vida dela, mas também Nossa Senhora vem e oferece os meios necessários, as graças para o povo, para que possam receber essas bênçãos. E assim foi a vida dela, né? Uma vida muito sacrificada. Nossa Senhora também deu a imagem de duas medalhas para serem confeccionadas ali, uma numa das aparições, aonde vem a Sagrada Família, e nós temos ali esta grande presença de São José nesta aparição também, aonde o céu vem derramar esta grande bênção e pedir esta medalha para que o povo pudesse ter. Nessa medalha aparece ele morrendo aos braços de Jesus, e também na outra parte da medalha aparece Nossa Senhora com Jesus morto nos braços. E nesta aparição, São José pede para que o povo o invoque, e também ali Jesus fala dos pecados da humanidade. Então, vejam só os presentes que Deus vem dando, os sinais grandiosos que Deus ali vem a oferecer. Mas vocês depois podem olhar as mensagens, procurar as mensagens. Eu desejaria, sim, também enfatizar algo muito importante, que Nossa Senhora ali, ela pede a oração do Rosário, a oração da Via Sacra, ela pede a penitência insistentemente, o jejum, né? Mas Nossa Senhora, em Erechim, no ano de 1949, ela dá mensagens falando sobre algo muito importante sobre o Brasil. E ela diz assim: os homens pretendem a paz sem Deus. De nada lhes servirá. Se não fizerdes penitência, oração, sacrifício, o Brasil se tornará uma nova Rússia. Repito, de nada lhe servirá se não fizerdes penitência, diz Nossa Senhora, oração, sacrifício, o Brasil se tornará uma nova Rússia. Então, ali, Nossa Senhora, em 1944, até no final da vida dela, advertiu sobre o comunismo. Hoje muitas pessoas ignoram o comunismo. E Nossa Senhora, nas aparições de Pernambuco, em 1936, ela disse que o comunismo entraria no Brasil. Isso seria um dos grandes castigos do Brasil. E que as meninas de Pernambuco, um dia nós vamos falar também aqui sobre essas aparições, vê nas mãos de Nossa Senhora o sangue. E Nossa Senhora fala que é o sangue que elas estão vendo nas mãos de Nossa Senhora é o sangue de uma revolução do comunismo no Brasil. Então, em 1936, Nossa Senhora aparece ali e fala do Brasil, que será tocado pelo comunismo. 8 anos depois, em 1944, Nossa Senhora, no Rio Grande do Sul, aparece e também toca sobre esse assunto. Então, Nossa Senhora, em Erechim, ela falou, deu várias mensagens desde 1945 a 55. Ali nós vemos o período da guerra, né, que Nossa Senhora tinha profetizado em Fátima. E Nossa Senhora em Fátima disse: se não consagrar a Rússia levaria os seus erros
para o mundo inteiro, perseguição ao Santo Padre e à Igreja, muitas nações desapareceriam da face da terra. E aqui, a essa mulher, Nossa Senhora vem usar quase as mesmas linguagens, mas específicas para que as pessoas possam assim ter uma ideia. Então, em 1949, Nossa Senhora, ela também diz, né, como eu estava dizendo para vocês, mas se o Brasil não fizer penitência, o tempo é grave, a nuvem maldita do comunismo quer cobrir o Brasil. Olhem bem essa mensagem de Nossa Senhora. O tempo é grave, a nuvem maldita do comunismo quer cobrir o Brasil. Então, Nossa Senhora está advertindo no passado o que poderia acontecer com o mundo. E ela continua: rezai, filhos meus, para que se aplaque a ira de Deus, porque ela está derramada sobre as nações e não tardará chegar ao Brasil se não fizerdes penitência. Então, Nossa Senhora está advertindo o mundo e o Brasil. Então, o Brasil não ficou sem as visitas no passado de Nossa Senhora sobre os eventos e as táticas infernais do maligno para se infiltrar dentro da igreja, para se infiltrar na nossa nação e trazer o veneno do inferno dentro do Brasil. E uma outra mensagem, Nossa Senhora diz assim: a ira de Deus está derramando sobre as nações e não tardará a chegar no Brasil se não fizerdes penitência. Eu vos prometo, se todos os católicos rezarem o terço todos os dias, o anjo da paz não tardará a descer sobre a terra. Mas se não fizerdes penitência, os tempos serão graves. Rezai, rezai, filhos meus, para que se aplaque a ira de Deus. Então, aqui Nossa Senhora fala especificamente ao mundo pedindo a oração. No dia 3, desculpe, no dia 17 do 2 de 47, Nossa Senhora disse à vidente que os bispos e os sacerdotes e as pessoas consagradas, que virá um dia que irão sofrer muito, rezem pelo Santo Padre. E Nossa Senhora também, ela fala em uma outra mensagem de 55, de 1955, 23 do 2, assim: minha filha, reze, o mundo está lançado numa nova e terrível guerra. As armas mortíferas destruirão os povos e as nações, destruirão igrejas, a Santíssima Eucaristia, destruirão coisas muito queridas. Rezai e fazei penitência. Então, vejam que Nossa Senhora é muito clara para que nós rezemos, porque só por meio da oração as guerras podem ser interrompidas. As guerras, ela diz, armas mortíferas destruirão povos e as nações. Então, em 1944, Nossa Senhora foi muito clara, advertindo todo o povo. E no dia 3 do 5 de 52, Nossa Senhora fala explicitamente sobre os comunistas. E ela diz assim: os comunistas não dormem para difundir a sua doutrina e enganar o povo. Muitos cairão na infâmia de não ter instruções. E os comunistas, diz ela, vão à missa para difundir a sua doutrina e enganar o povo. Olha só, então eles frequentam as missas. Nós estamos falando de 1952. Nossa Senhora diz que eles vão à missa para
confundir o povo, para difundir a sua doutrina e enganar o povo. E ela diz: muitos cairão na infâmia por não ter instrução. Então, Nossa Senhora, ela é clara aqui. Então, ela está nos conduzindo a esse conhecimento sobre esses fatos. Então, os tempos que nós vivemos, meus irmãos, são tempos muito graves, e que nós possamos, por meio dessas aparições da Mãe de Deus, das instruções que ela vem nos dar, com as luzes que ela vem nos orientar, para que nós possamos, por meio dela, aprender aquilo que o céu tanto deseja. Então, que cada um aqui presente possa verdadeiramente pegar o seu rosário, pegar o seu terço e rezar, e abrir o seu coração para verdadeiramente acolher as preces, acolher os pedidos da nossa Mãe Celeste, que tanto pediu em tantos lugares do mundo, que tanto pediu no próprio Brasil, para que rezemos, que façamos penitência, mas o povo não deseja fazer. Nossa Senhora, no dia 14/9/53, disse: rezai o Santo Rosário em família. É uma trincheira, é a trincheira mais forte para afastar o castigo divino e suster o avanço do comunismo. Então, nós estamos falando em 1953, Nossa Senhora pedindo que se reze o Rosário em família para afastar o castigo divino e suster o avanço do comunismo. Então, se nós não rezarmos, se nós não acolhermos os pedidos de Nossa Senhora, a humanidade será punida com a instauração do comunismo em todos os lugares do mundo. E no Brasil, Nossa Senhora, nas aparições de Pernambuco, ela afirmou que o Brasil, o comunismo vai reinar, infelizmente. E aqui, nas aparições atuais também, Nossa Senhora também fala disso. Mas estou falando de duas aparições que hoje estão a caminho de reconhecimento da Igreja no Brasil, né? Então, aqui nós vemos o apelo da Mãe de Deus. E se nós não fizermos o que ela está nos pedindo, nós vamos cair em grandes sofrimentos. E o Brasil vai padecer muito, porque ela mesma disse, como eu li no começo para vocês, que o Brasil pode se tornar uma segunda Rússia. A própria Virgem disse: se o povo me atender, a Rússia se converterá do comunismo, e darei a paz ao mundo. Se não me atender, a seca, a chuva de pedra é um simples aviso do meu filho para vós. Então, ela é clara: se não atender ao pedido, o Brasil tornar-se-á uma nova Rússia e uma desolação. Rezai, meus filhos. Então, que cada um de nós possa buscar e ter, por meio dessa aparição, um grande sinal de Deus, uma das presenças grandiosas da Mãe de Deus, que vem nos orientar, e ela pede para que nós tenhamos o respeito pelos dias santos. E numa mensagem do dia 11/2/1952, já que nós estamos vivendo a quaresma, tenham mais respeito à quaresma, diz ela, principalmente à Sexta-feira Santa. Amem e respeitem a cruz, não a desprezem. Então, que nós possamos buscar de rezar mais diante da Santa Cruz, de dentro das nossas casas ter o altar da Santa Cruz, o altar onde tem a presença da imagem de Nossa Senhora, de São José e da Cruz, e rezar diante da cruz, implorar diante da cruz
pela salvação da humanidade, pela conversão, rezar diante da cruz. Nossa Senhora em Erechim, ela foi muito clara, ela foi muito específica. Ela disse: não temais os falsos profetas, que o povo reze, diz ela. Se não me atender, o comunismo se espalhará em todo o mundo, promovendo guerra e perseguição na igreja. Ela disse isso no dia 6 de 1 de 1948, em Erechim. Ela diz: se não me atender, o comunismo se espalhará em todo o mundo. E eu digo para vocês, esses são os tempos que, depois da queda da União Soviética, o comunismo já tinha se espalhado pelo mundo. E a China, a primeira filha do dragão, que se tornou grande e poderosa, o diabo, ele foi muito claro e específico. Satanás foi, depois da Rússia, foi para a China. Por que que o diabo quis conquistar a China? Porque a China é o terreno mais fértil, porque tem a maior população do mundo. E ali também nós temos o maior número de ateus do mundo. Nós temos, com o Partido Comunista Chinês, se vocês estão seguindo bem os meios de comunicação, na China as pessoas não têm liberdade de usar um WhatsApp, um Facebook, como nós estamos usando. Eles têm um aplicativo, e nesse aplicativo o governo comunista, ele vê tudo aquilo que se fala, que se propaga entre as pessoas. Então ele tem um controle específico das pessoas. Neste momento, muitos não querem aceitar, mas o comunismo e o socialismo, eles tiveram assim uma mutação, como um camaleão, mudando de cor. Ele mudou a sua estratégia, ele abraçou o capitalismo com o seu regime totalitarista, e assim, por meio do materialismo, do consumismo, está fazendo no mundo aquilo que nós hoje estamos vendo, usando essas armas biológicas, porque é o meio que Satanás está usando para conquistar o mundo. Para Satanás conquistar e ter uma política mundial, ele precisa conquistar o quê? O mundo financeiro. Então Satanás deu força ao mundo comunista. E por isso que Nossa Senhora, ela diz: se não me atender, o comunismo se espalhará em todo o mundo. É a Mãe de Deus que está falando isso. E nós estamos vendo que a maior nação do mundo é comunista. Nós não temos nada contra os chineses, mas contra o Partido Comunista. Vejam que neste momento de grande crise financeira, porque Nossa Senhora já advertiu que tudo partiria de uma crise financeira. Então, a China, para poder passar na história e poder se introduzir mais ainda nas nações, ela usa essa arma biológica, a gripe suína, a SARS. Gente, a peste negra do passado, que tanto matou na Europa, veio da onde? Veio da China. A peste negra veio da China ao seu tempo, na Idade Média. Então agora, essas maiores doenças respiratórias, né, e agora o coronavírus, da onde que veio? Veio dali. Então, se as pessoas não usarem, não entenderem as mensagens de Nossa Senhora, que são tão claras, em modo especial nesses tempos, que hoje, para dominar as nações, ela vem usando uma arma biológica, colocando as nações por terra. Vejam o Brasil neste momento histórico. Todo o seu material de máscaras, de respiradores, vem dali,
E agora, porque se tiver uma crítica à nação, ela interrompe de fornecer materiais. Neste momento, as nações que mais têm dinheiro estão comprando os produtos para as suas nações. Então vejam aqui que a China está se tornando um país que pode dominar por meio do financeiro, das coisas que faz, né? Então, eis que neste momento vivemos os tempos das mensagens de Nossa Senhora. O comunismo se espalhará no mundo por meio da China e da união com a Rússia. Então, neste momento, as mensagens de Nossa Senhora estão se realizando. O comunismo entrou e se infiltrou dentro da igreja também. Então, nós vemos hoje esta tática satânica, não é uma crítica à nossa mãe igreja, mas a igreja fez um acordo com o Partido Comunista. Quer dizer, o partido, a igreja da China, que não aquela igreja das catacumbas, que não se submete ao Partido Comunista, o Vaticano firmou um acordo com a China, com o Partido Comunista, e a igreja se submete ao Partido Comunista. Então, com esse acordo. Então, o que se diz desse ato? Diz por um fato pastoral. Não existe isso. Na China, muitas igrejas estão sendo destruídas, né? A imagem do presidente da China, do comunista, tem que ser colocado dentro das igrejas, dentro das casas. Então, para que vocês vejam que os tempos que nós vivemos são tempos assim muito concretos dos tempos de Nossa Senhora, que ela advertiu. E ela disse com muita clareza que o povo reze, se não me atender, o comunismo se espalhará em todo o mundo. E esse fato, infelizmente, vai acontecer. E nós hoje estamos já vivendo este meio, né, do comunismo que vem assim com a sua máscara, né, de ajuda na Itália neste momento. Os chineses e os cubanos estão ali, aqui neste momento, fazendo o quê? Ajudando. Então, neste momento, a Itália está louvando o Partido Comunista. E com essa crise financeira produzida pelo Partido Comunista no mundo por meio deste vírus, ela está comprando inúmeras empresas, as bolsas caíram, os preços de muitas coisas. Então, ela está comprando. Se vocês não sabem, na África, o Partido Chinês construiu uma cidade inteira. Essa cidade está vazia. É da China essa cidade, né? Mas para que foi construída? Porque ele já tem esse propósito de habitar muitas regiões. Então, caros irmãos, eis o tempo que Nossa Senhora nos disse. E se nós não escutarmos a nossa mãe, essa grande desolação do Brasil tornar-se uma nova Rússia vai acontecer. Porque ela disse, grave bem essa mensagem, do dia 3/5/49. Foi Nossa Senhora que disse: se não atender o pedido, o meu pedido, o Brasil tornar-se-á a nova Rússia e uma grande desolação. Foi Nossa Senhora que disse. Então eu acredito nas palavras da Mãe de Deus. É a Mãe de Deus que nos anos 50 veio falar sobre isso. Então hoje nós estamos vivendo isso. E os governos que combatem o comunismo, ao mesmo tempo, abrem portas. No Brasil se está abrindo a porta à China. Então a China está dominando, está comprando, está fazendo, né? Então o que que nós devemos de fazer? Rezar.
E a igreja, nós temos que rezar por uma coisa muito importante e já caminho para a conclusão. Nossa Senhora em Fátima, ela foi muito enfática aonde ela disse que a Rússia tem que ser consagrada ao coração imaculado dela. Então, o segredo de tudo isso é a consagração da Rússia. Mesmo que o Santo Padre, o Papa João Paulo II, ele fez essa consagração, mas não fez como Nossa Senhora pediu. Ele, com os bispos, consagrou o mundo. Nossa Senhora não pediu para consagrar o mundo já tinha sido consagrado pelo Papa Pio XII ao coração imaculado de Maria, a pedido da Beata Alexandrina Costa. Nossa Senhora, ela veio pedir a consagração da Rússia. E a Nossa Senhora já disse que quando a igreja fará esse gesto, será tarde. Isto é, né? Será tarde. Terá já espalhado os seus erros. E a grande perseguição da igreja hoje que nós vemos, essa perseguição não está só fora, mas está dentro da igreja. Então, Nossa Senhora pediu a consagração da Rússia. Então, a Igreja, o Papa, os bispos têm que se dobrar ao pedido da Mãe de Deus. Têm que se dobrar ao pedido da Rainha do céu e da terra. Porque os danos da humanidade serão grandes. A humanidade será atacada por dois grandes castigos, um castigo dos homens, que será pela guerra, que será terrível, e pela fome, e depois por um castigo divino que virá do céu. Então as pessoas não podem brincar com a salvação. Então nós hoje temos que fazer o quê? Rezar para que a igreja consagre a Rússia ao coração imaculado de Maria Santíssima. Então, que cada um de nós possa ter presente esta grande aparição de Erechim. E se você tiver a oportunidade de ir visitar esse local tão especial, tão abençoado por Deus, que Deus ali enviou a sua Mãe Santíssima para que o mundo pudesse, e o Brasil em modo especial, pudesse ser abençoado pela presença da nossa Mãe Santíssima. Então, que nós possamos atender, rezar, que você busque a oração do Santo Rosário diariamente, que você busque de rezar com todo o teu coração o Rosário todos os dias. Que não passe um dia que você não reze o teu rosário, que você possa buscar por meio desta santa oração as graças para vencer o inimigo, para vencer Satanás, que nós possamos com essa trincheira, como diz Maria Santíssima, vencer e buscar por meio também das grandes graças que Nossa Senhora vem derramando para todos aqueles que buscarem a oração do Santo Rosário. Que nesta noite, que neste dia, cada um de nós se abra aos pedidos da Santa Mãe de Deus e que nós possamos ser fiéis aos pedidos dela e que você também, neste dia, busque de aprofundar mais essas aparições e buscar também, por meio dos pedidos da Mãe de Deus, a graça para poder vencer os males. Que vocês sejam também abençoados neste dia e que a graça do Senhor possa também descer sobre a tua vida, sobre a tua família e que nós possamos viver este tempo assim da quaresma, que é um tempo de graça, que é um tempo de conversão, porque esses são os tempos de Nossa Senhora.
Então, se estes são os tempos de Nossa Senhora, as nossas preocupações não devem ser com as coisas mundanas, mas com as coisas do céu, com as coisas que o próprio Deus veio chamar a nossa atenção. Então eu desejo também concluir para vocês dizendo também aquelas datas, né, que Nossa Senhora aparecia para ela, e assim também a grande comemoração que ela dizia para chamar a atenção do povo sobre as cinco chagas de Jesus. Então, Nossa Senhora aparecia para Doroteia no início da quaresma, na quarta-feira de cinzas, no dia 6 de janeiro, no dia 11 de fevereiro, no dia 3 de maio e no dia 14 de setembro. Então, o dia 6 de janeiro, que é o dia da festa dos Santos Reis, né? Da manifestação, e o dia 11, a aparição de Nossa Senhora de Lourdes, o dia 3 de maio é o dia que se celebra o dia do encontro da Santa Cruz por Santa Helena, né? O dia que foi encontrada as relíquias da Santa Cruz. Então, essas cinco datas, Nossa Senhora disse que foram escolhidas por ela em honra das cinco chagas de Jesus. Então, não só que as pessoas têm que ter um grande amor à Santa Cruz, aos mistérios da paixão, mas também às chagas de Nosso Senhor. E que nós possamos terminar esta oração, este momento também de meditação, com uma oração que Nosso Senhor revelou a Marta Chambon, e que vocês possam rezar o Rosário das Santas Chagas que o próprio Jesus revelou a Marta Chambon. E Jesus dizia a Marta Chambon que tudo que se pedir por meio das suas santas chagas não será negado, nada será negado. E tanto que Jesus, ele dizia assim: minhas chagas repararão as vossas. Os que as honrarem terão verdadeiro conhecimento de Jesus Cristo. Então, que nós possamos honrar as chagas de Jesus para ter o quê? O conhecimento de Jesus Cristo. Jesus também, em uma mensagem, disse para ela as seguintes palavras: concederei tudo quanto me pedirem com a invocação de minhas chagas. Obtereis tudo. Porque o mérito do meu sangue é de um valor infinito. Com meu coração e minhas chagas podereis conseguir tudo. Então, as aparições de Nossa Senhora em Erechim é um chamado das pessoas a adorarem as chagas de Nosso Senhor. A própria Dorotea Menegon, que foi uma grande estigmatizada do Brasil, né? O fato dela trazer no seu corpo as chagas de Nosso Senhor é para que o povo também aprendam a buscar nas chagas de Jesus aquilo que ele mesmo disse, né? Que minhas chagas repararão as vossas. Então, os pecados causaram chagas nas nossas vidas. E se nós tivermos, honrarmos as santas chagas, nós vamos sanar as chagas que o pecado causou na minha, na tua alma. Se você introduz a tua família nas santas chagas de Nosso Senhor, nós vamos curar as chagas que o pecado causou em qualquer realidade da vida dos nossos irmãos. Então, aprenda a pedir tudo pelas chagas de Nosso Senhor. Minhas chagas repararão as vossas. Então, hoje o povo tem pouca devoção às santas chagas de Nosso Senhor. Jesus disse algo, uma promessa, muito importante quando ele diz assim: este rosário das santas chagas faz contrapeso à minha justiça.
A cada palavra eu deixo cair uma gota do meu sangue sobre a alma de um pecador. Olha só, quando a gente invoca essas palavras, meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas, nosso Senhor diz assim que está caindo uma gota do sangue dele sobre a alma de um pecador. Então, é um terço tão simples que o céu revelou, né, a Marta Chambon. Por que que eu chamei essa atenção? Porque ali Nossa Senhora apareceu, né, como Nossa Senhora da Santa Cruz. E que nós possamos aprender a buscar na devoção às santas chagas todas as graças que nós necessitamos. Então as pessoas passam horas, Nossa Senhora também ali em Erechim falou sobre o aborto, né? Que a Nossa Senhora disse que o aborto causa mais mortes de todas as guerras juntas. Então ali Nossa Senhora, ela é muito clara nas suas mensagens, que o aborto que as mulheres fazem, que as pessoas promovem, atraem muitas desgraças para o mundo. Então, que nós possamos invocar, né, toda a graça de Deus, que nós possamos pedir, rezar. Este é um tempo que nós católicos temos que aprender a rezar diante da cruz. Muitas vezes as pessoas não têm esse amor à Santa Cruz, né? As pessoas não buscam de rezar diante da cruz. E diante da cruz nós podemos obter as maiores graças que nós necessitamos. Então que busquemos essas graças e que Deus possa derramar todas as suas bênçãos e graças. Então que você reze comigo essas duas jaculatórias e ensinarei uma terceira que Nossa Senhora revelou, a única oração que ela revelou assim ali também em Erechim. Então vamos rezar. Meu Jesus, perdão e misericórdia pelos méritos de vossas santas chagas. Rezemos também, Pai Eterno, eu vos ofereço as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Pai Eterno, eu vos ofereço as santas chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Pai Eterno, eu vos ofereço as chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. E ali, Nossa Senhora revelou uma jaculatória em Erechim. Usando essas palavras, todos escutaram a voz de Nossa Senhora no momento que ela pronunciou essa jaculatória. E ela disse assim, que o povo invoque assim ela ali. Nossa Senhora da Santa Cruz, preservai a nós, a nossa família e a nossa pátria dos males atuais. Repitam comigo. Nossa Senhora da Santa Cruz, preservai a nós, a nossa família e a nossa pátria dos males atuais. Novamente, Nossa Senhora da Santa Cruz, preservai a nós, a nossa família e a nossa pátria dos males atuais. Nossa Senhora da Santa Cruz, rogai por nós e pelo mundo inteiro. Rezemos juntos, irmãos, para concluir uma Ave Maria. E que nesta Ave Maria nós possamos obter todas as graças que Nossa Senhora veio pedir ali nesta aparição. E que nós sejamos preservados de todos os males atuais e que a nossa pátria seja preservada, a nossa família. Que Nossa Senhora da Santa Cruz preserve a nós, a nossa família e a nossa pátria de todos os males. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe,
rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Aos Sagrados Corações Unidos de Jesus, Maria e José, honra e glória. Graça e paz, meus irmãos, e concluímos com este lindo hino à Nossa Senhora das Dores. Na dor do mundo que sai.